personagem muito legal, fiquei super satisfeita, bastante honrada e emocionada também. Acho que foi uma surpresa assim, para todo mundo e muito bacana, quer dizer, eu acho que estão de parabéns assim, por iniciativas como essa, que são importantes, né, para a gente relembrar a história do esporte no Brasil. Eu fiquei super feliz, acho que já tive muitas emoções naquela quadra, nesse torneio, como eu já falei, é um, acho que um dos torneios que eu mais gosto, e é bem naquela quadra eu tive momentos maravilhosos. E eu acho que é legal também para as pessoas poderem acompanhar um pouco, até ficar sabendo mais do tênis feminino, que não é fácil chegar lá, então acho que é uma maneira que eles tiveram de valorizar, acho que nós que estivemos entre as 100 melhores, mas também acho que as outras meninas que estão vindo vão poder ver e se inspirar em todas nós. Eu acho que foi mais que tudo um reconhecimento, né? Eu acho que é muito importante, porque a gente se sente... eu acho que o tênis feminino está sempre um pouco defasado relacionado ao masculino aqui no Brasil, né? De lembranças, de apoio. Então, acho que reconhecer que o tênis feminino existe, né? A gente tem aí a presença da Teliana, atualmente menos jogadoras no top 100, mas com qualidade, né? Ela no top 50. E relembrar esses momentos e entender que o tênis feminino tem uma história no Brasil e que já teve uma época assim, muito produtiva, né? Que foi a década de 80, com todas nós alcançando, com exceção da Maria Esther, né? Que foi uma data anterior, mas todas nós alcançamos essa façanha, né? De estar entre as 100 primeiras na década de 80. Né? Então foi uma década de ouro, que coincidiu também com uma certa realização de um circuito que existia aqui no Brasil. Então, ou seja, na época que tinha mais apoio, também teve mais tenistas. Então, é importante a gente levantar essa história e entender que é possível sim ter um tênis feminino de qualidade no Brasil. Ah, eu fiquei muito feliz. Eu achei que é difícil, como a Patrícia falou, a gente ter uma homenagem, né, pro tênis feminino. Tênis feminino que é muito menos falado, e quando a gente tem uma oportunidade dessa e é convidado para uma ação como essa, uma homenagem como essa, queria até agradecer ao Luiz Carvalho por essa iniciativa e dizer que eu fiquei muito emocionada. Passa um filme na cabeça ali quando estava passando a foto de todas nós, eu achei que foi um momento muito legal, emociona mesmo, não só ter visto as minhas fotos, como as de todas, porque eu acho que só 7 jogadoras entre as 100 do mundo na história do tênis feminino é muito pouco. Então eu tenho certeza que todas nós estamos torcendo para que essa história mude, e hoje nós tivemos essa oportunidade e eu fiquei muito feliz e muito emocionada. Eu diria que, puxa, um dos momentos mais felizes da minha vida foi a final do Pan-Americano, mas aquilo não valeu. Não valeu para que eu tivesse entrado entre as 100 primeiras, né? Mas ter ganho uma medalha, um torneio por equipe, representando o país, foi bem importante. Mas assim, com relação a chegar lá, né, ao meu melhor ranking, que foi 48, foi ter ganho um campeonato nos Estados Unidos, em Ogden, no estado de Utah. Ter ganho uma das etapas do circuito Avon. Eu acho que todo ano eu batia ali na trave, chegava na final, perdia. E aquela ali foi realmente um momento de muita importância para mim. Eu acho que o mais importante para mim, eu tive algumas vitórias muito importantes na minha carreira. Quando eu ganhei da Helena Suková em Hamburgo, que ela era a quinta do mundo, eu acho que foi a primeira grande vitória da minha carreira. Foi um momento inesquecível. Depois Roland Garros, terceira rodada, ganhando da Mandlikova, que também estava entre as 10 do mundo e já tinha ganho Roland Garros. O ano seguinte, jogar contra a Sabatini em Roland Garros, com quadra lotada. Eu acho que esses momentos para mim foram os mais especiais, e foram uma medalha de ouro no Pan-Americano. Bom, o meu eu acho que foi também a medalha de ouro nos Jogos Pan-Americanos, uma medalha individual, numa época em que acho que o tênis não era assim tão divulgado, então foi uma experiência diferente, porque estavam todos os esportes reunidos ali. Foi o mesmo ano que o basquete ganhou também a medalha de ouro, foi em Indianápolis também, e eu acho que ali teve uma repercussão bastante grande para o tênis, e ajudou bastante também depois na minha carreira. É o meu momento mais importante. Acho que é muito difícil escolher um momento só, porque eu tive vários momentos maravilhosos na minha carreira, mas se eu tivesse que escolher, eu escolheria Bogotá, que foi o meu primeiro título de WTA.
ganhar um título desse. Assim, eu sempre sonhei, mas acreditava que eu podia, mas ao mesmo tempo era um sonho muito longe. Tudo aconteceu super rápido e foi com certeza o momento que mais me marcou. Depois disso tiveram outros momentos, que foi o WTA de Florianópolis, jogar em casa, ganhar um torneio, ainda mais com a minha família do lado, foi a primeira vez que eu tive isso. Mas como eu tenho que escolher um só, eu fico com Bogotá. Valeu, Lui!